glad you lost another one. Like you lost another one. Thank you.
Looks like you lost another one. Criatura ridícula! E não serei parado por um... Deus fraco! Quando der? Como dizem, depois do negrão, você vai precisar de uma cadeira de rodas. Oi, Latrell. Eu me diverti muito ontem à noite. Tony. Já vou, me liga depois. E a central já chamou nós. Mas vocês ligaram 5 vezes. Desculpa. Quantas vezes vocês ligaram? Uma. Eu liguei uma e ele uma. A gente não foi sabe mais que ele ligou. Olha lá, olha lá. Olha aí, ó. Este elemento cara de pau. Vagabundo. Está aqui, ó. Preso, algemado. Agora à disposição. Meus amigos, terminou.